Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos começar mais uma videoaula agora de português utilizando a gramática, página 132. O assunto é gênero do substantivo. Na língua portuguesa há dois gêneros, o gênero masculino e o gênero feminino. Menina, andorinha, fruta são substantivos femininos. Menino, muro, galho são substantivos masculinos. O substantivo é feminino quando usamos o artigo a antes dele. Exemplos: a menina, a fruta, a andorinha. O substantivo é masculino quando usamos o artigo o antes dele. O menino, o muro, o galho. Os substantivos que dão nome a coisas não variam de gênero, isto é, têm apenas uma forma, ou são masculinos ou são femininos. Exemplos: o parque, o estojo, a estrada, a árvore. Os substantivos que dão nome a pessoas e animais geralmente têm uma forma para indicar os seres do sexo masculino e outra para indicar os seres do sexo feminino. O homem, a mulher, o cantor, a cantora, o leão, a leoa, o bode, a cabra. Vamos conhecer algumas regras de formação do feminino, as regras gerais. Quando o masculino termina em O, trocamos o O por A. Exemplos: o pato, a pata, o garoto, a garota, o menino, a menina. Quando o masculino termina em R, S ou Z, acrescentamos um A. Exemplos: o professor, a professora, o freguês, a freguesa, o juiz, a juíza. Outras regras de formação do feminino. Quando o masculino termina em ão, dependendo da palavra, o feminino pode ser feito de três maneiras. Trocando o ão por ã, exemplos: o irmão, a irmã, o campeão, a campeã. Trocando o ão por oa, o leão, a leoa, o patrão, a patroa. Trocando o ão por ona, o comilão, a comilona, o amigão, a amigona. Alguns substantivos não seguem nenhuma das regras anteriores e apresentam formas bem diferentes no masculino e no feminino. O pai, a mãe, o homem, a mulher, o rei, a rainha, o czar, a czarina são títulos usados na época da monarquia russa. Agora vamos conhecer o substantivo comum de dois gêneros. Quando dizemos pianista, não conseguimos identificar o gênero. O pianista, a pianista, esse pianista, essa pianista, um pianista, uma pianista. Para identificar o gênero, precisamos utilizar um artigo, um pronome ou até mesmo um adjetivo. O estudante, a estudante. Esse estudante, essa estudante. Um estudante, uma estudante. Os substantivos pianista e estudante têm a mesma forma para o masculino e para o feminino. Para identificar o gênero, precisamos utilizar o artigo, um pronome ou um adjetivo acompanhando esse substantivo. Portanto, pianista e estudante são substantivos comuns de dois gêneros. Substantivo comum de dois gêneros é aquele que tem uma só forma para o masculino ou para o feminino. Agora vamos falar sobre o substantivo sobrecomum. Quando dizemos a criança, não conseguimos identificar o gênero. Estou falando de um menino ou de uma menina. A pessoa, também não conseguimos identificar o gênero. Quando isso acontece, este substantivo é sobrecomum. Substantivo sobrecomum é aquele que tem um só gênero para designar uma pessoa do sexo masculino ou uma pessoa do sexo feminino. Exemplos: o anjo, o gênio, o carrasco, o indivíduo, a testemunha.
Agora vamos falar do substantivo epiceno. Quando dizemos a borboleta, o jacaré, a onça, não conseguimos identificar o gênero. Então, vamos precisar usar algumas palavras para indicar o gênero. Usa-se a palavra fêmea ou a palavra macho. Logo, a borboleta, fêmea, a borboleta, macho. O jacaré, fêmea, o jacaré, macho. A onça, fêmea, a onça, macho. Substantivo epiceno é aquele que tem uma só forma para designar tanto animais do sexo masculino como do sexo feminino. Mas atenção, só é substantivo epiceno quando não temos o feminino, no caso, não conseguimos identificar o gênero. No caso, o gato, vamos ter como feminino a gata. Então, gato não é substantivo epiceno. Somente é epiceno quando precisamos colocar as palavras macho ou fêmea para identificar o gênero. Exemplo, a formiga. Estou falando de uma formiga macho ou de uma formiga fêmea. Precisamos utilizar as palavras macho e fêmea. Agora, aplique seus conhecimentos. Realize as atividades das páginas 134 até 141 da gramática. Até a nossa próxima videoaula. Um grande beijo!